E aí, moleque doido! Começando mais um vídeo nesse canal. E eu já não sei o que tá acontecendo aqui, porque a gente chegou num posto aqui pra abastecer e já são quase 1h da manhã. Caralho, cuzão! E os caras tão querendo lavar o carro agora. Vocês estão de sacanagem! O carro tá pó puro, já tem umas 2 semanas que não lava ele. Então querendo lavar o carro, só que não sei se está aberta a parte de lavar o carro. A gente vai ir num encontro aqui de som. Legal! Top que tem aqui, tipo, a gente já foi algumas vezes, mas bom, a gente resolveu agora gravar pra vocês, mostrar como que é o rolê dos caras, tá ligado? Porque, tipo, não é igual do Brasil, não tem aquela... O som do jeito que eles colocam aqui, eles colocam, tipo, não um pancadão, tá ligado? Sei. Uma coisa muito forte. Eles são mais light. Na verdade, os franceses não gostam de barulho. Só que sempre tem um ou outro que gosta de fazer um barulho, entendeu? Mas mesmo assim, ainda não é como o do Brasil. Não é pancadão, um trem cabuloso, sabe? Igual a gente tem. E como meu irmão é brasileiro, claro, ele foi no Brasil, comprou umas cornetas, comprou um som mais top que eu vou mostrar pra vocês na hora que a gente chegar lá, na hora que a gente abrir e tudo. E vocês vão ver a diferença que é de um som pro outro, entendeu? Então acompanha no vídeo aí, vamos ver o que a gente vai fazer aqui no posto e daí a gente tá indo direto pra lá. E é nóis, e... já deixa o like aí já, porque né, tem que dar um like pra dar uma fortalecida pra nós, né, parça? Porque senão ele tá fudido. Então é nóis, então até daqui a pouco. Bate! Ah, morre, diabo! Todo mundo com de frio, todo isolado. Só tem doido. Olha aqui, ó. Esse aí vai fazer merda. Fez merda mesmo, fez. Vamos lá ver como. Só bagunça, galera. Eu não sei se vocês estão me escutando direito, mas o meu irmão já ligou o som lá, ó. E só dá pra escutar o carro. Vou lá mostrar pra vocês um pouquinho o carro. Jogar o pote voar, jogar. Vai lá pra cá, jogar o pote voar. Onde começou a brisar, aquela mina gata que eu já vou mostrar. E quando o grave bate, ela joga o pote voar. E quando o grave bate, ela joga o pote voar. Jogar o pote voar, jogar. Olha a galera que junta ali, moleque, olha só. É só ligar o som que a galera vai. É igual eu falei com vocês, não tem nada igual aqui, tá ligado? Eles têm um sonzinho lero-lero e o meu irmão montou o som, trouxe os trem lá do Brasil. Daí todo mundo fica doido aqui, tá ligado? E quando a gente liga o som alto, olha só a galera. As músicas. O que mais tem nesse lugar é doido. Tem uns caras que é psicopata, começa... Aí, ó. E quase bate. Só tem doido nesse lugar, moço. Tô te falando. Tem uns psicopatas aqui mesmo. Chama a polícia! Olha o tanto de carro que tem aqui. Os caminhão não participam não, hein? Não tem graça, cara. Ó, o som tá lá do outro lado e, mano, tá muito alto, na moral. Deve estar uns 20, tem uma galera lá.
E só funk tocando nessa merda. É isso, galera. O rolê é isso aí. Não tem muita coisa não. É só uns caras parados, fumando, bebendo. Nada de animado. Vou olhar pro outro lado aí. Marca um 10 aí. Aí, eles arrumaram um amigo português ali. E o português pediu pra colocar a música. Olha aí a música que tá tocando. Ai, mano, eu não aguento essas músicas não. All night. Vamos lá ver quem que é o português do caralho. É o seu passo aí, não? É o seu passo aí? Ó, melhor, melhor. Tô escutando lá do outro lado lá. Oi? Eu tô escutando lá, mas vai lá pro português. Olha o passo do ela aí. Botou uma música lá de Portugal. Como assim? Não entendi. Mike, o cara chegou, quem falou com você? A melão. Eu não entendi o que ele falou. Falou o quê? Ó, o melão. É francesa. Ó, o melão. Aí pegaram Aí eu falei que era do Marcos. Aí o Marcos ele pediu qualquer música. Aí perguntou de qual origem que é a gente. O Marcos falou que é brasileiro. Aí lá, então é português, cara, é mesmo que a gente. Qual que é a música? Qual que é? Melão, melão. Você tá quase dentro da câmera, cara. Puta que pariu, começou. Ó, o melão. Viadão tu és. Você quer ir embora já, Léo? Acabou. Partiu. Inscreva no canal. Mó brisa, mano. Ai, moleque, o rolê é esse aí, galera. Os caras ficam parados aí fumando narguilé. É mesmo, é. Ó, escuta, galera. Não tem ninguém com som aqui. Ninguém. Nada. Ou seja, o rolê desses caras aqui de francês é assim, velho. Paradão, tá ligado? Aí ficam uns bobos alegres que pega o carro e fica fazendo, queimando pneu aí. Esses caras é doente. Mas não tem nada, velho. Não tem nada, ó. Tá escutando o nosso ainda, mas é porque tá um pouco alto. Porque senão você não escuta nada. Só os caras ficam parados, conversando. Só. Ó, tem uns doidos, velho. Tem uns doidos. Nesse lugar tem doido pra tudo, ó. Fica uns caras correndo aí, sabe? Olha lá, fez um borrachão ali e tá. Uma névoa do cacete, olha. Abobado. Tem uns abobados correndo aí. Seu Serruela! Gente, sabe por que as pessoas fazem esqui? O pneu aqui, os 4 pneus do carro é o mesmo preço de metade de um lá do Brasil. Eu tô chorando. Sério, e é verdade. É barato mesmo, tá? Pneu aqui você acha de 50 e tantos conto aí, ó. Até menos, dependendo do lugar que você procurar. Eu? Não sabia. Logo mais. Logo mais, Ou logo menos. logo menos e muito mais. Acabou a bricola agora. Olha lá. 1,55 e os caras. 55 bem focado. E os caras aí brincando, ó. Olha lá. Mano, tem muito bobo alegre aqui, hein? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas é só isso, velho. Ó, cara, agora é carrinha. Não tem graça, cara. E é isso aí, Léo. Então dá um tchau pra galera aí, então. Fica muito alto, não? E aí, galerinha. Só pra Tchau pra vocês aí, saudade de vocês, cara. Dá saudade de mim? Não. É isso aí, moleque doido. Deixa o seu like, se inscreve no canal, divulga os amigos. Falou, é nóis. Você é louco, mano.